drifting through the wind, wanting to start again. Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Chance for you, 'cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em why. Svenska succébandet Swedish House Mafia lägger ned. Medlemmarna som arbetat tillsammans sedan 2005 There was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories on the wall. I hear the songs from the places where I was born. Upon a hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed. My father said, don't you worry, child. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry now.
a time, I met a girl of a different kind. We rule the world, I thought I'd never lose your outside. We were so young, I'm
Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser. Em nome da comunidade Pedra Sobre Pedra, nós estamos agradecendo ao grupo Coração em Ação por estar fazendo hoje, no Dia das Crianças, essa ação solidária aí para todos, fazendo a criançada feliz. E é isso aí, bola para frente. Estamos tudo no caminho certo. Sempre ajudando o próximo. Isso. Valeu, muito obrigado, viu? Bom, galera, aqui a gente estamos no Sítio Bom Jesus. Antigamente era uma favela aqui do lado, aí reurbanizaram, mas tem muita criança aqui. Aí a ONG Coração em Ação veio fazer uma ação beneficente aqui pro Dia das Crianças. E a gente está disponibilizando doce para a molecada daqui do bairro poder fazer o Dia da Criançada mais feliz um pouquinho. Boa tarde, meu nome é Tony Zica, eu vim aqui apresentar para vocês o nosso projeto da Escolinha de Futsal. Hoje comemorando o Dia das Crianças com meus amigos da ONG Coração em Ação, meu amigo Romário, pessoal da Escola do Taboão. E é isso aí, vamos ajudar aí, fazer o bem sem olhar a quem. Tenha uma boa tarde, um bom domingo. Tudo de bom. É nessa hora que a gente diz que não entende a vida e chora. Se a gente soubesse o quanto merece cada um, o que cada um tem, a gente nada pediria, simplesmente o bem faria. Para merecer o bem, eu que sempre tive o que dizer, hoje ouço em silêncio. Levei tempo pra entender que só o tempo, apenas o tempo, nos ensina a viver.
A gente nada pediria, simplesmente o bem faria para merecer o bem. Eu que sempre tive o que dizer, hoje ouço em silêncio, levei tempo pra entender que só o tempo, apenas o tempo, nos ensina a viver. Em silêncio, levei tempo pra entender que só o tempo, apenas o tempo, nos ensina a viver.